catarata. Mais um problema tão fácil de resolver, mas o Estado é irresponsável. Coloca a matéria no ar agora. Olha, você vai conhecer agora a história de João Santos Silva, 71 anos de idade, motorista de ônibus, de carro pequeno, sempre trabalhou como motorista profissional, mas agora está com um problema na visão, catarata, e está andando muito para resolver a questão, inclusive gastando do próprio bolso, dinheiro da aposentadoria, para fazer exame, mas não está encontrando o caminho para fazer a cirurgia. É isso mesmo, João? É isso mesmo, teu lugar. É sofrendo, tá entendendo? Eu não queria vir para aqui porque... Eu não aguento. Oh, seja forte. Que minha família não queria, porque eu sou conhecido, né? Motorista, trabalho com a opção de gente aí. Carlos Magalhães, assistente social, um procurador do estado, doutor Fernando Valadão. E me encontro nessa situação agora. Família, não tem condição de me ajudar. O dinheiro que eu ganho da aposentadoria não dá nem para comprar meu remédio. E eu querendo vir aqui, me acanhando, e os meus colegas me dando apoio, motorista de táxi, tudo me dando apoio. Rapaz, procure Dogra e procure Gilmar Carvalho, que ele resolve o seu problema. O senhor vai se acabar assim, que eu sou diabetes. Eu já fui até com documento para poder fazer a cirurgia. Chego lá, a moça disse... Lá onde? Detrás do Batistão, numa clínica lá. A moça disse, olha, o senhor não vai poder fazer a coisa não, porque o senhor não dá, porque a diabetes está alta. E ela nem tirou minha glicemia. Uma coisa que eu fiquei besta, sabe? De olhômetro disse, a glicemia está alta. Alta. É desde quando você está sofrendo, João, com esse problema? Eu tenho 71 anos. Já tem dobrado, tem muito tempo. Tenho mais de 20 anos. Em catarata? Catarata. E não consegue? Não consigo. Agora, só que ela vinha... me acabando devagarzinho, que agora só estou vendo por esse olho aqui e uma nuvezinha lá no túnel. Ah, eu uso esse óculos, mas esse óculos é de grau de muitos anos que já foi condenado. Ah, se eu botar a mão aqui, ó, por isso aqui eu estou vendo que eu já estou já sentindo ele já meio... Ah, e fico só olha, a visão olhando por esse aqui, aí é onde está me estragando. Se eu tinha sua visão, passar a não ter, para depender dos outros é triste, viu? Mas você vai voltar a ter sua visão. Com fé em Jesus, fé em Deus e Douglas e Gilmar Carvalho. Isso. Ah. Tá bom, amigo. Se não quer que a notícia seja divulgada, não deixe que o fato aconteça. Douglas Magalhães, Cidade Alerta, Sergipe. É evidente que furar fila, eu nunca furei fila, nem vou furar fila de forma nenhuma. E apoio integralmente a recente decisão do Ministério Público Federal sobre respeito ao cigarro, tanto no cirurgia quanto no hospital, ou melhor, quanto no hospital de urgência. Agora, encaminhar, eu posso fazer o encaminhamento. Como você que está me ouvindo e me vendo também pode fazer o encaminhamento. Nós vamos fazer um encaminhamento para o senhor. Que Deus lhe abençoe, que Deus lhe proteja sempre, tá?